We have one mission here in Herbalife, if you haven't recognized it. It is making a better world for people to live in, taking better nutrition to the world, okay? That is our mission statement, okay? It's not who and what you are today that's important. It's what you can become in the future that's amazing. Meu nome é Marco Anselmo Fonseca. Primeiro eu quero agradecer aqui o convite da Herbalife, o convite do Comitê de Sistema Online, tá incrível. Essa hora saudável, os clientes estão apaixonados, os consultores estão muito felizes com essa capacitação, com essa academia de sucesso. Muito obrigado. O STS ontem foi espetacular, incrível, muito rápido, muito conciso, muito... Perfeito, perfeito, perfeito. Vocês estão de parabéns. Obrigado pelo convite. Então, vamos lá. Eu conheci a Herbalife em 96, há 24 anos, através de um cliente de informática. Eu tinha uma empresa que tinha um setor de software e um setor de hardware. E sempre fui muito apaixonado por tecnologia. Comecei a trabalhar muito cedo. Com 14 anos, já estava prestando serviço. E a minha vida inteira eu trabalhei. Adoro fazer isso. E sempre gostei de solucionar problema dos outros. A minha empresa chamava SHS, Soluções em Hardware e Software. Acho que foi isso que me fez entrar um pouco na Herbalife, que eu gosto muito de cuidar das pessoas. Só que eu tinha um problema, eu era muito tímido, tinha muita dificuldade. Nasci para ser nerd, mexendo com computador em vez de mexer com gente. Mas graças aos treinamentos, graças a esses treinamentos da Herbalife, graças aos grandes líderes que a Herbalife tem, de treinamento em treinamento, de evento em evento, de STS em STS, de extravaganza em extravaganza, a minha cabeça foi quebrando alguns paradigmas, quebrando algumas limitações, e eu consegui, aos poucos, chegar ao ponto de dizer que eu não sou mais tímido e conseguir desenvolver essa atividade. E também me interessou muito por desenvolver em tempo parcial. Eu adoro o trabalho em tempo parcial. Eu falo que até hoje eu trabalho em tempo parcial, porque eu tenho meus investimentos, eu tenho meu tempo já determinado todos os dias para a família, para a minha leitura, para a atividade física. Então, eu falo que eu ainda continuo trabalhando em tempo parcial, mas eu comecei no início trabalhando só final de semana, à noite, às vezes na hora do almoço e às vezes às 6 da manhã, fazendo um café da manhã junto com o cliente, porque não tinha tempo nenhum, as minhas empresas, meus negócios me consumiam muito tempo, mas uma coisa interessante é que o Newton me mostrou que se eu falasse com uma pessoa por dia, cuidasse de uma pessoa por dia, que dava para alavancar esse negócio. E outra coisa que me interessou muito foi a renda passiva, que é uma renda que não depende do seu esforço. Isso me encantou, falei, nossa, se eu conseguir, paralelo à minha empresa, construir uma renda passiva, eu vou ter mais fonte de renda e vou conseguir a minha independência financeira, conseguir construir uma aposentadoria digna. Eu vi meus pais sofrendo muito, que pagaram o INSS a vida inteira e no final, na hora de aposentar, aposentaram com um valor que mal pagava o plano médico deles. E eu sempre quis construir minha independência e eu fiquei encantado com essa renda passiva da Herbalife e principalmente com os treinamentos da Herbalife, que eu poderia demorar 1 ano, 2 anos, 10 anos, 15 anos, 20 anos, mas se eu tivesse em todos os treinamentos, uma hora eu ia aprender, uma hora eu ia conseguir colocar em prática. Eu sei que tem algumas pessoas que são mais rápidas, mas eu não estava muito preocupado com isso. Eu queria saber que se eu pudesse aprender,
uma hora eu ia fazer. E se tudo aquilo ali que eu estava vendo pudesse ser aplicado nas minhas empresas, nos meus negócios, melhor ainda, porque os dois negócios iam melhorar. Então, me interessei muito, comecei a frequentar todos os treinamentos possíveis, treinamentos nacionais, treinamentos internacionais, não tinha dinheiro, não tinha visto, não tinha passaporte, mas fui lá me virando para conseguir participar desses treinamentos, parcelando, fazendo o máximo de investimento possível na minha cabeça, para que aquele cara que era fraco para trabalhar com vendas, fraco para trabalhar com pessoas, conseguisse ficar um pouco mais forte e conseguisse desenvolver essa atividade. Então, vamos lá. Nosso assunto hoje é recrutamento ou conversão do cliente prêmio a consultor. Então, a primeira coisa que a gente precisa saber disso é o que é recrutamento e por que do recrutamento, tá? A primeira coisa do recrutamento é que o recrutamento é a construção da sua renda fora as suas vendas. Então, se você se esforça lá no seu trabalho, por exemplo, 8 horas por dia, tira mais 2 horas da noite para fazer suas vendas e tirar mais 1 hora para fazer recrutamento, esse tempo que você está fazendo da venda é para o sustento, é para a renda extra, é para complementar a renda da família. Mas aquela 1 hora extra ali que você está fazendo para trabalhar o recrutamento é a construção da sua renda passiva, que é a sua outra renda, que é o seu plano B para você construir algo a mais para sua família. Eu fiquei focado nisso, principalmente na construção dos royalties. Então, por que recrutar? Primeiro, eu vejo muita gente falar assim, ah, eu gosto da Herbalife, que eu gosto de ajudar pessoas. Também amo ajudar pessoas. E gosto de estudar para ajudar pessoas. Só que existe um limite físico. Você vai conseguir ajudar X pessoas. Se você consegue ter uma equipe de 5, 10, 15 pessoas, se tiver uma equipe de 20 pessoas, você potencializa 20 vezes a sua capacidade de ajudar pessoas. Se você tiver 100 consultores, 100 vezes a sua capacidade de ajudar pessoas. Então, eu fiquei muito encantado com isso. Por ter esse poder, porque se eu fosse um vendedor fraco, eu poderia ter muitos vendedores fortes na minha equipe e minha equipe seria forte. Então, eu não estava preocupado se eu era fraco, se eu era tímido, se eu tinha dificuldade. Eu entendi que a equipe é que tinha que ser forte. E com o tempo eu aprenderia a fazer como aconteceu. E ajudar mais pessoas a melhorar a renda. Esses consultores que eram clientes e que viraram consultores, eles vão melhorar a qualidade de vida deles, vão melhorar a renda, eles vão conviver num ambiente extremamente saudável, um ambiente extremamente otimista, focado em treinamento, focado em aprendizagem, pessoas com foco em aprender liderança, pessoas com foco em aprender melhorar a convivência com a família, pessoas focadas em ajudar pessoas. Então, é um ambiente espetacular para esse cliente passar a viver, que é junto com os consultores da Herbalife, construir a renda passiva, construir sua independência financeira e anota aí, pega a caneta e papel e anota, múltiplas fontes de volume pessoal. Essa é a minha dica da noite. Se você constrói um espaço saudável que te dá ali 1.000 pontos, ótimo. Agora esse espaço pode fazer delivery, então agora você pode fazer mais 1.000 pontos com delivery. E se a pessoa for buscar lá, você pode ter mais 1.000 pontos com as pessoas que estão buscando lá no drive-thru, só pegando o produto para consumir em casa. Então, antes você só podia atender o acesso, agora você pode fazer a entrega. Então, você pode ter duplo volume pessoal, triplo volume pessoal no mesmo lugar. Além disso, a pessoa que passa lá no seu espaço, ou na sua casa, ou pega no seu carro, ou no seu escritório, do seu estoque, eu tenho um armário lá cheio de produtos, a pessoa que vai lá é como se estivesse indo numa loja. Então, tem outro volume pessoal que é a venda de produto fechado. Além disso, tem aqueles consultores pequenos que estão afim só de vender de vez em quando. Igual minha mãe perdeu 15 quilos, ela vende para 4, 5 amigas dela. Minha mãe tem 87 anos. Vende para 4 a 5 amigas dela. O lucro da venda paga os produtos dela. E ela nunca se importou em ganhar dinheiro, mas o produto dela sempre sai de graça há 24 anos. Então, é interessante demais, porque muitos consultores vão precisar do seu estoque para ir lá buscar. Além disso, tem aqueles consultores que são mais animados e mais independentes, que compram direto do site, o produto chega na casa deles, ou chega direto para o cliente deles. Então, você vai ter a diferença do atacado.
outro volume pessoal. E agora, o cliente premium, que é o seu cliente entrando no site, comprando com independência. E o mais interessante, quebrou a relação do vendedor, né? Você vende a primeira vez, depois é só acompanhamento. É ele que está comprando direto no site. Então, aumenta a chance dele ficar conectado com você, ficar mais amigo, porque ele não está te vendo como vendedor, ele está te vendo como prestador de serviço. E é muito interessante, porque essas múltiplas fontes de renda, todas elas são fontes de volume pessoal. Então, múltiplas fontes de volume pessoal que geram múltiplas fontes de renda. E isso compõe o seu volume total. Esse volume total faz com que você qualifique para tudo. Então, você, além de ganhar dinheiro, você ainda vai ganhar viagem de incentivo, premiações, tudo aquilo que você se qualificar. E, além disso, os reconhecimentos da Herbalife. Os reconhecimentos, para mim, no início, o cara tímido, então tinha alguém doido para ir para o palco ser reconhecido, eu olhava para aquele cara e falava assim, nossa, esse cara tem um ego aguçado, esse cara só quer aparecer. Mas eu não entendia que, na realidade, aquilo ali era um estímulo espetacular. Então, quando eu fui reconhecido a primeira vez, eu falei, nossa, é interessante. Tímido, mas é interessante. E comecei a tomar gosto daquilo ali, e aquilo ali mudou totalmente a minha vida. Eu sou a pessoa que sou hoje, graças aos reconhecimentos da Herbalife, graças aos tapinhas dos amigos dando parabéns, graças às palminhas que chegam para a gente. Então, sou muito grato à Herbalife por essa jornada de reconhecimento, um atrás do outro, de premiações, que isso me transformou na pessoa que eu sou hoje. Melhorou minha autoestima, melhorou minha vida e melhorou a vida de centenas de pessoas do nosso time. E o crescimento do plano de marketing, que é a coisa mais interessante, que mais me encantou. Falei, caramba, se eu puder subir nesse plano de carreira, mesmo com as minhas limitações, porque, pela produtividade do grupo, isso é muito interessante, porque eu posso conseguir muito mais do que eu conseguiria sozinho. E por que converter um cliente que já está comprando, que já está te dando lucro, em cliente premium? Primeiro, que o cliente apaixonado, aquele cliente que já passou pelo acompanhamento, que já teve resultado, ele é a melhor matéria-prima para construir o seu castelo de royalties. O seu negócio vai sendo construído tijolinho por tijolinho. Aquele consultor que é apaixonado pelo produto, ele é o melhor consultor. Aquele supervisor que é apaixonado pelo produto, ele é o melhor consultor. Então, se você já tem alguém apaixonado, que é um cliente premium, e você simplesmente aperta um botão lá no site e converte ele a cliente premium, e ele vai, a consultor, ele vai ter muito mais vantagens, e essas vantagens vão fazê-lo falar com mais pessoas e encontrar mais clientes premium. Então, de um cliente premium, você pode fazer centenas de clientes premium, caso ele se torne um consultor profissional que vai fazer a mesma coisa que você vai fazer. E se ele já indica pessoas, mais fácil ainda. Esse é um dos maiores macetes. Se você consegue gerar uma rede de clientes abaixo dele, através da indicação, fica mais fácil para convencê-lo a se converter, é ele mesmo que faz, a consultor, que é muito interessante também. Não é você que está vendendo a ideia do consultor. Você só está mostrando para ele e ele vai lá e se converte. Isso também melhora muito a relação com o patrocinador. Ele já entende a importância dos produtos, ele já tem uma relação com o site de compras, ele já está acostumado a comprar 2, 3 produtos a mais, ele já está acostumado a comprar um produto para a mãe dele, está acostumado a comprar um produto para o filho dele. Então, ele já tem essa relação de compra direta com a Herbalife, então também facilita o treinamento dele. A família já viu o resultado dele, então... se você fez um bom acompanhamento, a família também te reconhece como um bom patrocinador. E aí a família, em vez de atrapalhar, ficar tentando tirar ele de usar o produto ou fazer o negócio, a família já está apoiando. E as pessoas fazem mais para não perder do que para ganhar. Isso é uma questão humana, é normal. Imposto de renda, por que todo mundo faz a grande maioria faz no finalzinho ali, nos últimos 5 minutos? Porque se ele não fizer, ele vai tomar multa. Então, ele está fazendo para não perder. Ele não está fazendo porque é obrigação dele todo ano fazer aquele imposto de renda, que já deveria estar pronto lá desde janeiro e só entregar na primeira data. Mas é natural do ser humano. Então, quando você tem um cliente premium satisfeito, puxa as indicações e monta a rede de clientes dele, se ele não virar consultor, se ele não virar chavezinha para consultor, ele vai começar a perder dinheiro. Perder de pegar aquele dinheiro que a Herbalife paga para ele e comprar produtos e o produto dele sair de graça. Perder a chance de repente, tem alguém aqui que virou consultor e pode virar um presidente e ele deixar de receber royalties sobre isso.
Então, essa sensação de perda é um argumento para você ajudá-lo a virar a chavezinha do consultor, do cliente premium para se tornar um consultor produtivo. Vai ficar mais fácil, ele já entende a rede. Ele já passou por todo o processo. Você já fez o contato com ele, você fez a primeira avaliação online ou presencial, ele experimentou o produto no espaço ou recebeu em casa, não importa, o cliente já passou por todo o processo. Aí viu o cliente premium, se tornou cliente premium, principalmente se ele se cadastrou, ele já conhece o site de cadastro cliente premium, ele já indicou outros clientes, ele já tem rede de clientes, isso facilita porque ele entende todo o processo. Agora só falta conectá-lo ao sistema de treinamento de profissionais, de coaches, de consultores, que são essas academias, os STS, os eventos online, e ele já entende, a partir do momento que você já coloca ele no Hora Saudável, como essa que acabou de acontecer, espetacular, ele já sabe que aquilo é importante, que ele já tira uma hora por semana ali para estar assistindo Hora Saudável e indica isso para os amigos dele. Então, o que ele vai fazer? Ele vai fazer a mesma coisa com a academia, ele vai entender que existe uma jornada de sucesso ali que ele tem que seguir passo a passo, um EAD, um ensino à distância ou mesmo presencial que ele precisa fazer para se tornar um consultor, porque ele já passou por esse processo como cliente premium assistindo a Hora Saudável. Então vamos lá, os 10 passos para você começar a se tornar um recrutador profissional, convertendo os seus clientes premium a consultor. O primeiro é sua cabeça, seu foco, sua mente tem que estar focada nisso. Por que que para nós, da velha guarda, aí, é tão fácil entender que um cliente tem que virar consultor? Na nossa cabeça, a gente olha para o cliente e fala assim, caramba, esse cara perdeu 10 quilos, esse cara vai ser o melhor consultor, porque ele vai para a fila de depoimento, era assim que a gente pensava. Ele vai para o H&M e vai contar o resultado dele, todo mundo vai ficar louco com o resultado dele, e ele está com o corpo sarado, e ele está apaixonado pelos produtos, esse cara vai ser o melhor consultor. Isso está simples na nossa cabeça. Por quê? Porque nós, a maioria dos líderes, os Gates, os milionários, os presidentes, os 15K, 20K, 30K, eles entraram focados nos royalties, que construção de royalties levava, aumentava de PIN. E construía mais royalties, aumentava de PIN. Construía mais royalties, aumentava de PIN. E isso na cabeça da maioria dos líderes está simples. Por quê? Porque o foco não é ganhar dinheiro. O foco é crescimento do plano de marketing ou construção dos royalties. E aí, como o objetivo final é os royalties, na hora que o cara faz um cliente, ele sabe que uma hora ele vai ter que falar sobre o negócio com aquele cliente para tentar convertê-lo. Todo mundo converte? Não. Porque você precisa entender os números. Se você não entende os números, você vai sofrer. Você vai ficar decepcionado. Porque você vai falar lá com 10 pessoas, ninguém vai comprar, e aí você vai ficar decepcionado. Você vai falar com 10 clientes, ninguém vai converter, você vai ficar decepcionado. Então, eu indico agora que você, quando terminar esse treinamento aqui, busque o áudio da Lei dos Números do Jim Rohn. Esse áudio eu ouço de vez em quando para me relembrar que eu tenho que bater os números. Porque volta e meia, eu dou uma desanimada com alguma ferramenta. Aí eu falo assim, não, são os números. Aí eu volto nos números e aí eu começo a corrigir os detalhes da ferramenta e ela começa a funcionar. Então, você precisa entender os números. Um percentual vai converter, mas outro percentual muito maior não vai converter. É só você pensar em forma de um funil de vendas. Nem todo mundo converte para descer esse funil. O que é maravilhoso, porque mantém a sua carteira de cliente. Se todo mundo virar consultor, você vai ficar sem carteira de cliente. Então, é importante que uma parte não converta a consultores. E o terceiro ponto é que você tenha uma apresentação, 2 apresentações, 10 apresentações catalogadas, anotadas e com detalhes dessa apresentação. Então, você precisa estudar as H&Ms. Eu tenho umas 10, mais ou menos, separado no meu celular, numa pastinha, no WhatsApp ali, e tem no Telegram. No WhatsApp está escrito assim, ó, H&Ms gravadas. Aí eu tenho lá uma H&M gravada por um empresário, uma H&M gravada por uma dona de casa, uma H&M gravada por uma mulher que trabalha, trabalha fora, tem filhos e adora trabalhar a partir de casa com a Herbalife. A H&M gravada por alguém que é louco com espaço saudável.
Então, tem vários modelos ali. Empresário de grande empresa, empresário de pequena empresa, empresário falido, empresário empregado, funcionário público. Então, tem várias H1Ms gravadas ali. Quando chega um candidato para mim, por exemplo, o cara trabalha com informática. Ótimo. Põe na H1M que o Marconcelio fez, que o Carlos Delorto fez, que o Ivan Maia fez, que algum líder fez e contou a história dele que trabalha com informática para gerar uma conexão entre o cliente prêmio que está assistindo aquela H1M e o palestrante. Eles vão se identificar. Isso facilita que o seu cliente prêmio ouça mais. E quando você fica indefinido, gente, toda hora, todo dia, no meu WhatsApp, alguém me fala assim, eu estou com uma pessoa aqui querendo saber do negócio, qual H1M que você manda? Gente, você tem que decidir quais são os seus H1Ms. Quando você fica indeciso, eu sei que é teclando hoje que vocês estão trabalhando, mas parece que o cliente sente. Você precisa ter decidido, eu só vou mandar isso aqui. Mesmo que não seja a melhor de todas, mas você tem que estar decidido. Não fica mudando toda hora, porque essa indecisão detona o resultado, ok? Detona a conversão. Outra dica, decore iscas ou sementes de recrutamento. Pode chamar de semente, pode chamar de isca. Isca, né, no sentido de que você vai colocar uma isca dentro de um aquário e alguns peixinhos vão pegar. O que é isso? Você tem 100 clientes ali, e aí você coloca uma isca que só 10 ali vão se interessar. E um deles, pega e você traz ele para o grupo de consultores. Ou semente, que você plantando na cabeça dele as sementinhas de recrutamento. O que é isso? Desde a hora que você vai começar a contactar, as suas frases, você tem que ser para atingir aquele objetivo que você tem lá no final. Eu sei que você quer fazer 100 clientes. Eu sei que você quer fazer 200 clientes. Eu sei que você quer ter um volume pessoal de 3 mil, 4 mil, 5 mil pontos só de cliente premium. Eu sei disso. Mas imagina esse volume pessoal, esses clientes dentro do aquário. E você tem que tirar ele desse aquário e colocar ele num aquário menor que é dos seus consultores. E aí você vai fisgar alguém. Se você jogar todas as iscas ali, vira uma bagunça, você fica um chato. Se você tiver várias iscas decoradas, você de vez em quando joga uma, você pesca um. Aí, de vez em quando, você joga outra, você pesca outro. E você não precisa fazer isso toda hora. Porque tudo que você faz demais, essas chamadas para ação em excesso, enjoa e as pessoas param de te ouvir ou param de ler as mensagens que você manda. E o quinto passo, aprender momentos de introduzir essas iscas. Porque você, por exemplo, você está no espaço da saudável e você tem um participante que está do outro lado lá, tem mais 5 aqui, e você fala com ele, olha, ô João, cara, estou precisando da sua ajuda. Estou precisando de uma pessoa para me ajudar com redes sociais, que gosta de redes sociais e tal. A gente está com uns planos aí que dá para a pessoa tirar aí de R$ 1.500 a R$ 2.000. É uma isca, tá? Tem minha sobrinha. Ótimo. Então, aí o outro do lado aqui ouviu e vai ficar com aquele negócio na cabeça. Quando ele chegar em casa, o filho dele de 17 anos vai falar, pai, eu não estou aguentando esse negócio de estudar online e tal. Estou precisando arrumar um trabalho, fazer alguma coisa diferente, um esporte. Eu não estou aguentando. Isso aconteceu com meu filho. Eu estou precisando de alguma coisa diferente. Foi ótimo. Eu tenho um cara aí que me falou que tem um trabalho que você pode fazer direto no seu celular online e eu vou te indicar para ele. Então, você tem que jogar sementinhas de negócio. Não quer dizer que você vai transformar todo mundo em consultor, mas precisa ter as sementinhas, precisa ter as iscas. Por isso que você tem que ter várias iscas decoradas na sua cabeça. E incluir essas iscas durante todo o processo. Então, qual é o processo? Esse cara se tornar um supervisor ativo da sua equipe, um get, milionário ou presidente, ok? E ele vai entrar aqui. Então, ele vai entrar num caminho. Aqui, ele vai ficar aqui no meio dos clientes muito tempo. De vez em quando, um vai sair desse caminho e vai entrar por meio dos consultores. Alguns desses aqui vão sair, vão ficar no grupo de supervisores. E alguns vão subir o plano de marketing. Então, quanto mais cliente tiver aqui, melhor. E aí, você vai introduzindo as iscas. Desde a hora que você recruta. Eu, quando estou mostrando uma pasta de apresentação, eu falo com o cliente assim, está vendo esse monte de resultado? Cara, nós não estamos dando conta. As pessoas estão engordando em casa. A gente não está dando conta de atender e faz tudo online. Você não conhece alguém que quer ganhar uma grana fazendo isso que eu estou fazendo, não? A pessoa, eu vou pensar, vou te indicar. Ótimo, continuou fazendo a apresentação da pasta. Porque eu fazendo pasta online aqui, ó.
joguei a minha isca. Lá no final, eu falei assim, você conhece alguém que gostaria desse corpo sarado aqui, igual o do Rodriguinho aqui? Ele, eu conheço, meu filho é doido com isso e tal, gosta de fazer exercício. Poxa, me passa o contato dele, porque quem sabe ele não pode trabalhar junto com a gente. Eu já vou, vai jogando sementes. Você vai recrutar todo dia? Não, mas todo dia você tem que jogar semente. Porque se você não jogar essas iscas, essas sementes todo dia, você vai esquecer. Você tem que colocar isso em prática, isso tem que estar na tua boca, tem que estar no tempo todo no seu processo. Agora, o segredo da conversão é a rede de cliente. Então, se você fez um cliente premium, você tem que ficar especialista em puxar indicação. Puxar 5, puxar 10 indicações, de você chegar para o cara e falar assim, ó, pega seu celular aí, me passa 5 nomes das pessoas que você mais fala e agora. Pá, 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 pá. Agora manda essa mensagem para ele. Você tem que ficar especialista. Eu vejo as pessoas querendo fazer que faz cliente assim, ó, isso fica fraco, porque os clientes estão sozinhos. Agora, quando esse cliente aqui, ele tem 5 amigos dele junto com ele num desafio, junto com ele numa maratona, junto com ele num desafio de 15 dias, não importa. Ele está junto ali com amigos, esses amigos vão formar a comunidade que vão mantê-lo dentro da Herbalife. E agora, se ele está sozinho aqui, sabe que esses amigos estão aqui? Tirando ele de dentro da Herbalife, tirando ele de ser consultor, tirando ele de ser consumidor. Porque os meus amigos que não entraram na Herbalife, até hoje, eles só me convidam para coisas que me tirariam da Herbalife. Já os que estão dentro da Herbalife, eles me convidam para caminhar, para correr, para ir numa saladeria, para fazer um desafio fit, para fazer um exercício junto. Então, já muda totalmente. Então, você usa a rede dele para protegê-lo. Então, aumenta a retenção. E segundo, que agora ele tem vários clientes aqui, porque você fez um trabalho. Em vez de você ficar trabalhando 100 clientes assim, você trabalha 1 com mais 5. Um com mais 5, um com mais 5. E esses clientes com cliente abaixo, você chega para ele e fala, cara, sabe aqueles 5 amigos que você me indicou? Pois é, esse mês eu vou receber quase R$400 de comissão. O valor verdadeiro, R$300 de comissão, R$200, R$50 de comissão. Esse R$400 que eu vou receber, você poderia ser seu. E esse dinheiro você poderia estar usando para pagar seus produtos. Seu produto poderia estar saindo de graça. Agora, se você quiser fazer o que eu faço, que é trabalhar a partir de casa, você pode ter 100 clientes desse, em vez de 5, e multiplicar 20 vezes essa renda. Você que sabe. Então, você tem que aprender a fazer as conversões. Essa conversão, se ele tem coisas a ganhar, ela é maior. Mas se ele tem coisas a perder, é maior ainda. Você, esse mês, você sabe que você perdeu R$400 de comissão que a Herbalife poderia ter pago para você, se você fosse um consultor? E se ele reclamar, se ele quiser, mas como? Aí você explica. Mete no Magalm. Usa as regras, a regra das 72 horas do Mark Hughes. Talvez regra de uma semana, que é mais atual, que é, cadastrou um consultor, em 72 horas ele tem que ganhar dinheiro. Agora mudou. Cadastrou um cliente prêmio, você tem 72 horas para colocar 5 amigos dele como cliente prêmio. Trabalha só nisso, foca 100% nisso. 5 amigos dele, para depois convertê-lo a consultor. Esses 5 amigos, 6 amigos, 3 amigos, vão gerar para ele desconto. Vai sair de 14 para 23, de 23 para 32 e assim por diante. E ele vai começar a entender a escala de desconto. Então, o lucro dele é a vantagem de comprar o produto mais barato porque ele te indicou 5 amigos. Em 72 horas, você tem que gerar lucro para o seu cliente, gerar vantagem para o seu cliente, porque depois fica fácil de você converter a cliente premium. E como é que faz isso? Primeira coisa, fez um cliente premium, trabalha a indicação dele. Não fez cliente premium ainda, trabalha a indicação dele. Já vai trabalhando a indicação. Por quê? Na hora que você cadastrar alguém embaixo dele, ele não quis virar cliente premium, você já pode falar com ele, cara, se você não virar cliente prêmio, esse cara aqui vai dar vantagem para mim em vez de dar vantagem para você. E seu desconto pode aumentar. Vamos fazer seu registro aqui, sua inscrição aqui na Herbalife? Você comprou os produtos direto do site, direto da fábrica, com desconto. E esse cara aqui vai te dar vantagens. Porque ele já me indicou 4 pessoas. Se os 4 cadastrarem, mais vantagem para você ainda. Entendeu? Trabalhe a indicação a seu favor. E venda para esses indicados, cadastre esses indicados abaixo dele, monta a rede de cliente dele, não são outras pessoas, são seus indicados, e aborde falando que ele pode ganhar dinheiro com esses indicados. Ou
ele vai perder dinheiro se ele não se converter a consultor. Ah, Marconcelli, mas o cara não quis converter. Volto lá na lição número 2, Jim Rohn, lei dos números. Uns vão converter e os outros, na minha cabeça, ainda não. Lá na frente eu jogo outra isca para ele para tentar convertê-lo. Se não converter, não tem problema. Eu tenho um cliente de 23 anos, 23 anos que compra comigo que não quis cadastrar. E aí, qual o problema? Produto vendido, preço de catálogo, preço final, e é uma delícia isso aí. Use essa nova rede de indicados para convertê-lo. E aí você começa a usar frases. Essas frases têm que ter alguns gatilhos, ou de urgência. Cara, se você converter essa semana ainda, talvez você já receba um cheque no mês que vem da Herbalife, porque esses caras vão fazer compra. Vão mudar seu desconto para 35% como consultor da Herbalife. E aí você vai receber uma graninha aí que já vai poder pagar parte dos seus produtos. Decora esses scripts, cria frases para que você possa ajudá-lo a entender que é uma grande vantagem ser convertido. Então agora vamos ouvir um depoimento aí de cliente premium, que agora é consultor, já é supervisor e está fazendo sucesso incrível. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Magnólia, sou da cidade de Sete Lagoas, Minas Gerais, e hoje eu estou aqui para compartilhar um pouco da minha história Herbalife com vocês. Então, eu conheci essa nutrição fantástica no ano de 2017 através de um primo meu. Estava um pouco acima do peso, comprei os produtos, usei, tive um resultado fantástico e desde então cheguei ao meu peso ideal, parei de consumir os produtos. Aí quando foi no ano de 2019, na minha segunda gestação, eu procurei novamente a minha patrocinadora para me consumir os produtos, porque eu sabia que o resultado era certo. Então ela me ofereceu o programa de cliente prêmio, eu me cadastrei como cliente prêmio, entrei no desafio de 15 dias e no final do desafio a gente foi na apresentação. Foi no coquetel onde teve a apresentação da empresa. E lá, então, eu consegui visualizar realmente que, além de uma nutrição fantástica, tinha uma oportunidade extraordinária de negócio. Aí, eu peguei, me converti diretamente de cliente prêmio para supervisora 2K. Em fevereiro de 2020, eu era uma supervisora totalmente qualificada e em maio de 2020 eu conquistei o meu primeiro PIN de equipe mundial. Até o momento eu tenho 22 clientes prêmios na minha equipe e o que eu quero dizer é que eu estou super, super satisfeita, estou muito feliz com o trabalho, com o que eu venho desenvolvendo com a empresa. Assim, tem mudado muito a minha vida financeira, minha saúde, saúde das pessoas ao meu redor e eu tenho muito a agradecer a Deus e a empresa também, sou grata a todos. Pessoal, tudo bem? Eu me chamo Monize, sou de Campinas, e eu conheci a Herbalife através da minha patrocinadora, estudei com ela na infância e nos reencontramos depois em redes sociais. Eu vi os resultados que ela postava de várias transformações corporais. Eu tinha sido mamãe, então eu não havia ainda recuperado o meu peso de antes, nem o meu corpo. Foi aí que ela me apresentou os produtos. Eu já me cadastrei como cliente premium desde o início por entender os benefícios dos descontos, facilidade de receber os produtos em casa. Já na minha primeira compra, eu me tornei cliente prata. Logo depois, me tornei cliente ouro quando eu fiz o meu desafio dos 90 dias. Ao longo do processo todo, eu eliminei 14 quilos, as pessoas começaram a me perguntar o que, que eu estava fazendo, como que eu tinha tido um resultado incrível em tão pouco tempo, e foi aí que as minhas indicações começaram, e a minha patrocinadora então me explicou sobre a virar consultora. Eu super aceitei, em pouco tempo me tornei supervisora através do método 2K, eu tenho hoje 13 clientes premium cadastrados e uma consultora. Estou super feliz, faço isso em tempo parcial, tenho certeza que é apenas o começo, sou muito grata à Herbalife e à minha patrocinadora. Ótimo, incrível, espetacular, muito obrigado. Então vamos continuar. Oitavo passo, você precisa ter um fechamento profissional. O que é fechamento profissional? Eu vejo muitas vezes o consultor perdendo vendas e perdendo o recrutamento, e perdendo essa conversão de cliente prêmio, porque o cliente ele solta, você recruta na realidade é mais com o ouvido do que com a boca. Ele solta dicas, ele te dá algumas aberturas.
Quer ver uma coisa? Um cliente chega para mim e fala assim, Marco, puxa, não tem como parcelar não, cara. O cara sempre pagou à vista. Não tem como parcelar não. Eu falei, por que você está precisando parcelar? Não, tá complicado, né? A grana caiu, minha mulher está desempregada. Pronto, ele já te deu uma deixa. Eu falei, cara, sua mulher está desempregada, em vez de ficar como cliente premium, você já tem 3, 4 amigos aí, vamos converter a consultor. Eu sento com você e com ela, monto um plano de trabalho, ela vai trabalhar a partir de casa. E, cara, tem gente tirando R$800, tem gente tirando R$1.500, tem gente tirando até mais, né? Vai lá que dá para ganhar muita grana. Mas deixa eu mostrar para sua mulher, é só converter aqui, ó, vamos entrar no seu site, vem cá, vem cá. E já faz o fechamento, porque as pessoas estão te dando dicas o tempo todo. E aí você fica querendo falar mais, apresentar mais. Muitas pessoas eu recruto sem nem colocar na HOM. Aí depois que eu recrutei, eu vou fazer vou recrutar ele para o negócio. Ele já assinou o kit, mas eu vou recrutar ele para o negócio. Aí eu ponho ele no HOM, ponho em outra HOM, mostro outra HOM, mostro um STS gravado, para ir tirando ele daquele estágio de curioso para o estágio de apaixonado pelo negócio da Herbalife. Ele tem que ver várias vezes. Eu indico o livro GoPro para você treinar sua mente com recrutamento e o livro do Alan Pease. Como se tornar um campeão em vendas, que é excelente para você ir treinando sua mente a fazer bons fechamentos e começar a enxergar essas oportunidades. E outro detalhe, as pessoas gostam de quem dá comandos. Todo mundo gosta de ser direcionado naquilo que ele não conhece. Então, por exemplo, se eu chego para um 30K, para um 50K da Herbalife, e eu não sei chegar a 50K, eu sei chegar a 10K, e aí eu conversando com ele, ele fala assim, ah, Marco, faz do jeito que você quiser. Eu não vou ficar... Não, Marco, você já sabe, a conexão não vai ficar boa. Agora, eu estou ali com vontade de aprender, querendo chegar no nível dele, e ele fala assim, aqui, se eu fosse você, eu faria isso. Pega seu telefone aí agora e já começa a fazer isso. Essa empurradinha, todos nós gostamos. Então, eu quero ficar sarado. Eu chego com um personal na academia e converso com ele, o cara fala assim, tá bom, depois você me liga para a gente conversar sobre isso. Não é isso que eu estou procurando. Eu estou procurando alguém que fala assim, ok, anota na sua agenda aí. Amanhã, 6 horas da manhã, vamos fazer isso, beleza? Eu te ligo. Pronto. Aquele negócio do fechamento, porque isso já vai ampliando o seu poder de liderança e o respeito que o seu cliente tem por você, que já existe, ele aumenta. Então, você precisa aprender a dar comandos, inclusive na hora de tirar a indicação. Chega para ele e fala assim, pega seu celular e fala o nome de 5 pessoas que você mais fala aí, 10 pessoas que você mais fala. Anota. Tá, agora me fala o telefone. Pega aí o telefone deles. Ah, mas para quê? Me passa o telefone deles. E vai dando comando que as pessoas obedecem, porque não é o ramo delas, não é o que elas entendem. E elas estão ali sendo orientadas por você, você é o consultor dela, é quem está dando consultoria para ela. Você é da Herbalife, que é uma empresa internacional. Então, você tem um poderzinho de persuasão ali. Utiliza esse poder e dá comandos, porque vai aumentar sua liderança e vai aumentar seus resultados. E, por último, 9-10, que é promova. Promova, promova, promova. Se você, desde o contato, você promove o tempo todo, por exemplo, se eu ligar agora para um amigo e falar com ele, cara, acabei de participar ontem de um STS, um evento assim, assado, incrível, para trabalhar a partir de casa, e eu estou precisando de 2 nomes aí para você me indicar, de pessoas que estão precisando de ajuda, eu quero ajudar as pessoas a trabalhar a partir de casa, e eu estou com a gravação desse STS, eu quero ajudar essa pessoa, quem você conhece? Então, o que é que eu fiz? Eu, antes de perguntar quem você conhece, eu promovi o STS. Aí eu vou ligar para minha mãe, por exemplo. Falar, mãe, ó, acabei de participar de uma hora saudável com um médico que falou isso. É importante demais a senhora cuidar disso. Eu quero cuidar da senhora. A senhora tem uma meia hora para a senhora assistir esse Hora H? Eu acho que eu tenho ele gravado aqui. Então, eu estou promovendo. Aí depois eu vendo o produto para ela ou para ele, mas já ficou lá na cabeça dele a promoção. Amanhã eu vou fazer acompanhamento. E aí, como é que foi o seu shake? Nossa, que delícia. Cara, aprendi uma receita espetacular em um dos nossos treinamentos, do nosso sistema online e quer dizer, eu estou promovendo o tempo todo. Promoção, gente, não é compre 3 e pague 3 e leve 2. Pague 2 e leve 3.
Não é isso. Promoção não é desconto. Promoção não é isso. Promoção é repetição. É o ato de promover. Toda vez que alguém falar em promoção com você, na hora que a Herbalife lançar uma promoção, lembra que aquela promoção em si, aqueles flyers, não serve para nada. A não ser que você promova, repita, 30 dias na cabeça do seu consultor, 30 dias na cabeça do seu cliente, 30 vezes, 10 vezes, 15 vezes, não importa. Mas que você promova bastante. Essa repetição vai mostrar para ele que aquilo é tão importante que você não para de falar naquilo. E aí ele vai fazer aquilo ali. Então a promoção ela é extremamente importante. O cliente que compra 50, ele vai passar a comprar 100. A pessoa que compra 100, tem mais pessoas da família tomando o produto. Então tem mais indicações. E tem mais pessoas ao redor vendo o resultado dele. Aí ele vai ter cliente prêmio. Se ele vai ter cliente prêmio indicado, fica fácil você converter ele a consultor e ele vai começar a entender que promoção é repetição. Promova tudo, promova seus uplines, promova... Ah, Marcos, mas meu upline saiu. Anota uma frase do Mark Hills. O que não é importante ser dito, é importante que não seja dito. Ah, ele saiu? Não fala que saiu, só comenta. Cara, o cara me colocou nesse negócio, mudou a minha vida, já baixei tantos quilos, já estou com 20, 30 clientes premium, a Herbalife já vai me pagar um cheque essa semana de 20, sei lá, 2 mil reais. E eu estou muito animado, estou muito feliz e graças a Deus que fulano me indicou para a Herbalife. E pronto, promova seu patrocinador, promova sua rede, promova seu time, promova seus downlines. Quando você promove, você sabe o que acontece? Você recebe em dobro. E quando você só promove outras pessoas e não promove seus patrocinadores, sabe o que acontece? Seus downlines vão promover outras pessoas e não vão te promover. E aí, quando você falar com um cliente dele numa conferência 3, for tentar ajudá-lo, a sua palavra é fraca, porque ele nunca te promoveu. Quando ele te promove muito, a sua palavra é forte e vai ajudá-lo, e você vai ter mais poder para ajudá-lo. Tá? Promova dezenas de vezes as promoções da Herbalife para o cliente prêmio e fala com o cliente prêmio também das promoções da Herbalife. Você sabe que se você converter sua chavezinha para consultor, você pode atingir até 50% de desconto nos produtos? Isso é uma promoção. E você sabe que 50% é considerado um supervisor da Herbalife. Que os supervisores, eles somam pontos o ano inteiro para ganhar viagem de incentivo, para ganhar prêmios, para ganhar igual essa carteira Montblanc que eu ganhei, igual esse relógio que eu ganhei. Os meus consultores do meu time, quando atingem X pontos na Herbalife, atingiram lá 42% de desconto, eu dou esse moletom maravilhoso da fundação. E o mais legal, quando você ganhar esse moletom, a grana que foi paga do moletom vai para a Family Foundation, que cuida de crianças. Promova, promova, promova. O Pedro sempre fala, quem promove vai ao banco. Então, não perca a chance de promover. E, principalmente, promova o sistema. Porque se você, consultor que não frequenta sistema, ele fica só com você como treinador. Daqui a 3 meses, 6 meses, ele enjoa de você. Ele já sabe tudo que você sabe, ele sabe tudo que você fala. Ele sabe o que você vai falar, antes de você falar, ele para de te ouvir. Ele já não está mais te ouvindo. Ele agora está, entre aspas, no seu mesmo nível. E aí precisa de outras pessoas para falarem. Eu faço isso até com os meus filhos. Tem hora que eu chego para o meu irmão e falo, cara, preciso que você é uma boa referência para os meninos. Eu preciso que você fale isso com os meninos. E isso faz parte. Só que nós temos um sistema online, onde todos os grandes líderes da Herbalife, mais de 100 presidentes, centenas de equipes de milionários, milhares de guests vão ensinar o seu consultor se ele estiver conectado no sistema. Ok? Grande abraço, que Deus abençoe muito vocês, que essa semana seja a melhor semana de sempre. E essas jornadas vão estar gravadas, essas capacitações, essas academias vão estar gravadas. Procura aproveitar, procura rever, anotar todos os passos. O Salazar sempre falava que é nos detalhes é que você deixa de ganhar 1 milhão ou passa a ganhar 1 milhão. Então, esse milhão, não estou falando nem questão de dinheiro, conhecimento, respeito, reconhecimento, premiações, subir no plano de marketing, pode estar nos pequenos detalhes da academia da semana passada ou dessa academia que está agora. Tá bom? Grande abraço.
Fique com Deus e muito obrigado à corporação e aos coordenadores do sistema online. Vocês estão fazendo um trabalho incrível. Que Deus abençoe muito vocês. Muito obrigado. To make that variable, which is you, powerful, here's something to consider. It's called the four ifs that make life worthwhile. Here's the first one. Life is worthwhile if you learn. You got to have the information. Without information, our dreams die. We don't have the chance to capitalize on opportunity without the information. So you have to learn. You have to know. It's very important to make life worthwhile. First, you've got to know. We learn first from other people's experiences that come along and teach us, like HBN, like the workshops, like the classes, like the seminars being done around the world. One unique way of learning from other people. But also, you've got to learn from yourself. You know, if you've had a poor week, just sit down and go over that week and say, what mistakes did I make? What did I leave undone that I should have done? Here's a couple of things. If I would have done this, I'm telling you, it would have been a different week. If you'll treat it that serious, you can learn whatever it takes to make your life worthwhile. Next, life is worthwhile if you try. You got to do something with what you've learned. Put it to work. We can share ideas all day long, but they have no power to create an organization. The ideas have no power to build a city, no power to change people's lives unless the ideas are put to work, unless somebody makes a phone call, unless somebody conducts a meeting, unless somebody talks person to person, unless somebody writes a letter, unless somebody takes action. Ideas are neglected. They gather dust. They serve no purpose. So life is worthwhile, first of all, if you learn, and second, if you try. And if you try and it doesn't work out at first, you simply try again. There's more than one way up the mountain. There's more than one way to solve the problem. Try it again. Next, life is worthwhile if you stay. You just have to hang in there. Life is like seasons. You plant in the spring, but you don't plant one day and reap the harvest the next day. It takes time. Some people plant in the spring and they leave in the summer. The weather's a little too hot. The summer's a little too long. You know, the bugs are a little too ferocious. The weeds are everywhere. But you have to learn not only to plant in the spring, but to stay through the summer. It takes time for someone to change. It takes time for someone to comprehend. So you have to have the patience to stay in the field until finally the harvest comes. And you got to have that kind of patience with yourself, right? You can't learn it overnight. You can't accomplish it overnight. But just as sure as the sun keeps rising and the seasons keep changing, your life can take on new dimensions of opportunity if you stay. You've got to stay until the game is finished. You know, what if the team is behind and they finally decide, hey, we're not going to win this game, so we're out of here. And they leave the field or they leave the court. See, we would run them out of town. If you've signed up to play the game, at least stay until that game is over. You don't have to play another game, but if you're signed up for this one, stay until it's finished. So learn to stay. Learn to hang in there through the dark times, through the tough times. Learning how to stay, that's part of being a leader. That's part of you being the variable. While others leave, you stay. While others have such a short list, they say there's not that many reasons to stay. They leave, you stay. For those who give up at the least little sign of difficulty, but you stay. That's what'll make the difference in your income versus everyone else's. Your ability to stay and see it through. Stay until your organization catches momentum. Stay until you've mastered the skill of doing the meetings, doing the training. Stay long enough until you're good at sharing opportunities, sharing story, sharing testimonials, helping other people change their lives. Just hang in there. Your harvest will surely come. So life is worthwhile if you learn. It's worthwhile if you try. It's worthwhile if you stay. Here's the last one. Life is worthwhile if you share. You got to pass along what you know. Don't keep bottled up the good ideas that have come your way. My job is to get these notes into your notebook. Then it's your job to get those notes into someone else's notebook. Pass along the ideas. It'll help the country. It'll help the community. It'll help our industry. It'll help distributors all around the world. It'll help the distributors you're next to and those so far away you cannot see.
if you will share. Unique thing about sharing, if you share, you create room for more to replace what you've shared. If a glass is full, if this cup is full, can you put any more in it? And the answer is yes, if you pour some out. So if you pour some out, now you've got room to expect some more. So if you share what you've got, that attitude of sharing, that attitude of passing it along, there's plenty more where it came from for you to share. But if you start sharing by some miracle process, life opens up the windows, opens up the channels, and you'll start receiving even more if you share what you've got. That's why I'm here, for a self-interest reason, because if I share, sure enough, more ideas will flow. If I share with you what I've got, sure enough, I'll open up a place in my consciousness and in my life for more to be poured out upon my life. And so that's why I want to share. Yes, I do wish to help you. Yes, I do wish to lend a hand. I wish to inspire you. I wish to give you ideas that you can at least check them out and see if they might not work for you. But that's not the only reason. It's a self-interest reason, because it says if you give, it isn't gone. If you give, it's invested. And sure enough, from sometimes strange sources, it comes back to you in ways that you never thought of if you develop this idea of sharing. So the variable can be you if you learn these four ifs that make life worthwhile.